dia maravilhoso, é um dia que será marcado, um dia que está sendo marcado, né? Ficar no nosso, na nossa memória, né? Hoje nós tivemos uma experiência que foi uma experiência incrível. É, nós estamos tendo um curso, e dentro desse curso, o pastor que está dando, o curso de teologia, ele foi falando um pouco, assim, de falar do amor de Deus, falou que, né, antigamente era tudo sobre cartas, né, e que agora mudou bastante. Aí eu, verdade, né, fiquei pensando naquilo, e aí o Senhor foi falando ao meu coração, por que você não faz cartas para você evangelizar? Eu falei, olha, pensando, eu acho que isso vai dar uma coisa boa. E aí eu chamei a pastora Elisanda, chamei a líder do grupo de jovens, a Thaís, e eu conversei com elas e falei, ó, o Senhor colocou alguma coisa no meu coração de todos os jovens fazer, cada um fazer uma carta, e a gente colocar dentro do envelope e fazer um evangelismo e entregar todas essas cartas. E aí foi na hora, amei, vamos fazer, já vamos marcar a data então, já vamos fazer tudo. E aí o pastor já falou, eu falei do culto, o pastor, vamos fazer o dia todo, amém, então vamos pra cima. Meu Deus, aleluia. E foi um tempo assim de preparação, a gente orando, sabe, os jovens se empenharam em fazer as cartas, cada carta ali. Eu sendo da igreja, sendo aqui até líder do Ministério de Dança, e falou comigo, imagine quem não é da igreja, né? E cada carta assim tinha algo diferente. Né? Cada carta tinha palavras dizendo quanto as pessoas são importantes para Deus. Às vezes Jesus te ama faz a diferença na vida dessas pessoas. Daí ali ver todos aqueles jovens, tinha uma jovem até que tinha medo assim, de dançar. A gente dançou de calça mesmo, tênis, a gente dançou na rua. E ela falou assim, ai Tata, eu tô com tanta vergonha de dançar. Eu falei, não, deixa Deus te usar. Na hora que você estiver segura ali para dançar, você vai dançar. E aí foi um grande mover, a gente tava no local e ela falou assim, Tata, eu tô me sentindo segura pra dançar agora. Eu falei, amém, amém. E aí ela dançou ali, ela deixou o Espírito Santo usar ela. E a cada jovem foi usado ali pra estar falando com cada vida que passava. A gente passou fazendo a marcha, a gente não foi pra marcha, mas a gente fez a marcha da Imuná. Saí andando pra salvar todo aqui, marchando. E falando o quanto Jesus é importante na vida das pessoas e o quanto as pessoas têm um valor enorme para Deus. Né? E que nós venhamos sempre ter essa sensibilidade, como eu estava falando para eles. Nós precisamos sempre ter essa sensibilidade, principalmente nós que somos jovens. Que nós acompanhamos muitos jovens que estão lá fora, que estão precisando encontrar esse amor. Né? E nós precisamos compartilhar. Amém? Eu já quero chamar aqui a geração Imuná, para a gente estar com um louvor na tua do Senhor. Amém? Né?